CNC News, informação que gera valor. Muito bem, estamos de volta aqui na programação BMC Market, ao vivo nessa sexta-feira, 3 de novembro, 3 horas e 5 minutos. A gente segue aqui, inclusive, recebendo novamente todas as sextas-feiras aqui o Amir Somoji, diretor da Esportes Velho, para bater um papo, né? Papo de sexta-feira é o papo da bola, é o papo do marketing esportivo, é o papo de investimento no esporte. Amir, bem-vindo mais uma vez aqui à nossa programação, prazer recebê-lo. Obrigado, Felipe, Saravalho, prazer estar aqui com vocês de novo. Amir, fim de semana importante e não é porque é a emenda do feriado, é porque tem um baita jogo de futebol, final da Libertadores, Boca Juniors e Fluminense. E, claro, né, todos os olhos acabam se voltando para esse jogo. Pelo menos, muitos dos olhos do lado de cá, né, do hemisfério. Né, a gente falando aqui Brasil, América do Sul, América Latina. Como é que está a percepção a respeito desse jogo, Amir? Como que está a situação dos clubes na mídia? Como que está a situação dos clubes na percepção geral de investimentos e marketing? Vamos lá, é importante destacar que a Libertadores da América, com essa final única no Maracanã, é a maior competição de clubes depois da Champions League. Então, em termos desportivos, tanto é verdade que no Mundial Interclubes, os times da UEFA Champions League e os times da Libertadores têm a primazia de ter um jogo a menos ali, já ter uma pré-classificação, né, para a semifinal, que prova o poderio esportivo. Agora, em termos econômicos, a competição fatura menos do que a UEFA Europa League, que é a segunda competição, vamos dizer assim, do continente europeu, que seria comparativamente a Copa Sul-Americana. Então, o faturamento é baixo, mas para o padrão dos times sul-americanos é alto. Então, o campeão vai levar 18 milhões de dólares. Uhum. E com a presença do Mundial Interclubes, ainda mais. Então, ele se transforma numa competição importante para o continente sul-americano, mas infelizmente insignificante para a Europa, Estados Unidos, Ásia, que é quem realmente paga essa conta. Então os clubes hoje que estão na final estão vivendo situações muito diferentes. Quer dizer, o Boca Juniors, que é o maior clube da Argentina em termos de torcida, fatura menos do que o Fluminense, que é o nono clube em faturamento do Brasil. Então isso está muito ligado também à situação econômica da Argentina, que vai além do futebol e que impacta. O Boca faturou em 2022 14 bilhões de pesos, o que é a valores trazidos à inflação de hoje deve ser seus 30 bilhões de pesos, vamos dizer assim, uhum. Mas que na prática equivale a um valor irrisório, porque ele tem muito dinheiro vindo dos sócios, do estádio, mas a televisão paga pouco, os patrocínios são altos, mas nada parecido com o que acontece no Flamengo, no Palmeiras. Então é engraçado porque nós estamos comparando um Fluminense, que tem menos de 4 milhões de torcedores, com o Boca Juniors, que é metade da Argentina. Então, é uma situação que demonstra o enfraquecimento do futebol argentino em relação ao futebol brasileiro, mas também mostra que o futebol brasileiro tem essas forças diversas. Além de Palmeiras, Flamengo, um clube como o Fluminense, com uma gestão mais organizada, conseguiu chegar na final. Então, o primeiro ponto que a gente pode destacar é esse. O segundo ponto é como o dinheiro não chega aos clubes sul-americanos. Então, a Conmebol fatura quase meio bilhão de reais, 77% do faturamento dela vem da Libertadores da América, mas os clubes não ficam com a boa parte desse dinheiro. Esse dinheiro é usado para administração da Conmebol, para pagamento de seleções, dos próprios times de outras competições. Literalmente, o Brasil financia a Conmebol através da Libertadores e o dinheiro não volta para os nossos clubes. Ô, Amir, uma pergunta aqui, como você falou, tem jogo, né? Não vou perguntar quem você vai torcer, né? Fluminense é Brasil. mas aquela pergunta básica, a gente está vendo essa, acho que até está virando sátira a questão econômica entre nós economistas, a situação da Argentina. Mas usualmente, isso fica caracterizado aqui no sábado, a gente vê times da Argentina nas finais dos principais, enfim, confrontos da América Latina, principalmente Brasil e Argentina. Por que isso? Porque, assim, como você falou, não tem recurso. Qual que é o segredo? Assim, eles têm um poder de execução, enfim, qual que é a organização aqui? Porque tudo mais constante deveria ser Brasil contra Brasil e ponto. Toda final de Libertadores, pelo menos nos últimos 5 anos, deveria ser Brasil, né? Em tese, sem dúvida. A parte econômica tem muito peso. Eu diria que os argentinos produzem muito em peso,
Então, internamente, eles têm dinheiro, uhum. né? Até porque os sócios, para vocês terem uma ideia, o faturamento de sócios do Boca é muito maior do que do Fluminense. O que o Fluminense tem é uma receita de TV muito grande. Então, eles têm uma deficiência, porque os pequenininhos ganham bem de TV e os grandes ganham mal, diferente daqui. Mas, efetivamente, o Boca é um gigante. Quer dizer, só por isso que ele está na final. Uhum. Dificilmente um time intermediário, um Estudiantes, um Racing, vai conseguir chegar na final. Então, o Boca-River, por terem muita força, tem uma categoria de base forte. Quer dizer, isso também ajuda. Você tem jogadores com força, mas, efetivamente, a chance do Boca ser campeão é menor, na minha opinião, do que o Fluminense, por uma questão orçamentária. O Fluminense, como os outros clubes brasileiros, vão ao banco, porque a situação econômica do Brasil permite, ele vai ao banco, pega um empréstimo, alavanca o departamento de futebol e paga juros bancários. O argentino não pode fazer isso. Então, ele vive do seu orçamento. Então, naturalmente, é um time com mais dificuldades econômicas para competir. Mas foi bem lembrado que, pela situação econômica da Argentina, nem poderiam estar numa final. Uhum. Chegam porque são gigantes, realmente. Mas, na minha opinião, o futebol brasileiro ficou tão maior que o futebol argentino. E tem mais um ponto que eu acho interessante destacar. Eles são contra a transformação de clubes em empresa. Uhum. Esse modelo de SAF, que nós estamos vendo com tanto sucesso aqui no Brasil, caso do Botafogo, próprio Cruzeiro, agora o Bahia, Curitiba, não vai acontecer na Argentina. Então, o que tem de acontecer é uma discrepância ainda maior nos próximos anos entre Brasil e Argentina, quando esses clubes SAF começarem a dominar a cena e o argentino vai estar com um clube social dependendo dos seus sócios. Ô Amir, eu lembro que a gente conversou, né, inclusive sobre alguns SAF lá na Europa, que tem um investimento, tem uma estrutura por trás e não necessariamente isso acaba se revertendo em títulos, né? Talvez isso pode acontecer com a Argentina também, visto que, né, você muito bem comentou, está sempre nas finais, está sempre lá, eles acabam sendo melhores de execução do que o brasileiro, que se alavanca, que faz, ou até mesmo com os times europeus, que tem uma estrutura por trás e não necessariamente se reverte em títulos. Talvez essa vontade maior e a necessidade de se provar, né, acaba sobressaindo. O Vide são os atuais campeões do mundo também, né? Sem sombra de dúvida. Eu acho que tem algumas questões que vão além do dinheiro. Primeiro, a gestão desse recurso. Despejar um caminhão de dinheiro, fizemos um programa sobre a Juventus de Turim, despejou um caminhão de dinheiro, fez fraude fiscal, né, e contábil e acabou sendo punida. Então, eu acho que também não é só uma questão de recursos, mas é uma questão de administração desse recurso. E aí, não só o argentino, o colombiano, o argentino, o equatoriano, a LDU foi campeã. Por quê? Porque estão trabalhando com orçamentos muito enxutos. Se você olhar os orçamentos de Flamengo, Palmeiras, Atlético Mineiro, São Paulo, Atlético e outros, Atlético Paranaense que cresceu, Red Bull, Bragantino, não tem clube da América Latina gastando tanto. E o futebol não é tão vistoso, vamos dizer assim. Tivemos vários clubes brasileiros que ficaram no caminho de clubes estrangeiros com orçamentos muito menores. Então eu acho que a administração do futebol vai além do dinheiro, mas é óbvio que quando você tem, no caso do Flamengo, de um Palmeiras, um excesso de recurso, um bom treinador, no caso do Palmeiras, uma boa estrutura organizacional, uma boa estrutura de treinamento, fica difícil competir. Vai de 10 competições, eu acredito que o Brasil vai ficar com mais da metade dos títulos da Libertadores nos próximos 10 anos, porque é natural, por ter muita força. Agora, de novo, não quer dizer que todos esses clubes que nós estamos citando aqui vão ser campeões, porque não sabem administrar o recurso. O próprio Flamengo, que já demitiu 15 treinadores, né, em 15 anos, aí um por ano ou mais, e nem por isso deixou de ser competitivo. Mas poderia ter sido muito mais vezes campeão. Por exemplo, ele já podia ser tetra ou pentacampeão da Libertadores. Não foi, porque talvez não foi tão eficiente. Então, eu acho que também a gestão corporativa do futebol ensina que saber gerenciar o recurso é tão importante como ter apenas o recurso. Muito bom. Bom, Amir, deixa eu fazer uma polêmica aqui que a gente... Polêmica não, eu uso a palavra provocação, né? Que é mais educada. Mas o governo atual está muito em cima de procurar alternativas de arrecadação, né? Como que entra até quando a gente fala Arábia Saudita, outras regiões, é uma fonte muito grande de transações, né? Transações financeiras, são sempre volumes milionários, enfim. Como que entra a possibilidade do governo participar até em termos de arrecadação do lado dele, né? A gente já começando a discutir muito as apostas esportivas, né, que acaba se associando também ao mundo do esporte, mas como que o governo poderia ou estimular ou desestimular, né, os investimentos e o próprio esporte como um todo, né?
Bom, se a gente pensar, a gente vai falar muito sobre SAF nas próximas semanas, mas obviamente que a SAF é um grande negócio. Uhum. Você tem um conglomerado que fatura 500 milhões, 800 milhões, 1 bilhão e não paga imposto sobre lucro, vamos dizer assim. Uhum. É uma entidade sem fins lucrativos. Paga sobre folha, paga sobre receita, paga para o INSS, quer dizer, tem muitas taxas e muitos impostos que estão sendo cobrados, mas não sobre o lucro. A partir do momento que você tem a oportunidade de emitir debêntures, trazer capital investidor internacional, estruturar uma SA, até pode ir, como a CVM já falou sobre isso, ir para a Bolsa, pagando 5% sobre a receita líquida. Quer dizer, que empresa de 1 bilhão paga 5%? Então, eu acho que o governo não soube fazer, o termo é narrativa, uhum. não soube fazer essa narrativa direito para a população. Parece que é um mau negócio o clube sair do social, poder usar o mercado financeiro, até abrir o capital na Bolsa e pagando 5%. Quer dizer, um regime especial de tributação, que eu não concordo, mas que é um presente, e ninguém entendeu isso como uma grande oportunidade. Então, o governo não soube vender. E eu não vou falar só disso, vou falar de vários aspectos. Por exemplo, a pirataria representa praticamente 50% das vendas de produtos. Por quê? Porque é caro. Será que se a gente reduzisse a carga tributária do setor, não seria muito melhor que mais pessoas poderiam acessar esse produto oficial e isso faria com que a roda da economia girasse? Ou, por exemplo, o governo gasta muito com remédio, gasta muito com hospital, com dinheiro público indo para isso. Será que fazer quadras, fomentar a prática esportiva saudável, usando os clubes, inclusive, né? Os clubes eles usam a estrutura pública, né? Os CTs são quase sempre da prefeitura. Tem uma briga por IPTU, não tem contrapartida social. Por que os clubes não trabalham para isso? Então o governo poderia canalizar esse dinheiro público, não para comprar remédio, mas para melhorar o sistema de saúde das pessoas através da prática esportiva. Então tem mil mecanismos. Mas falando especificamente da SAF, vários países, como por exemplo Itália, Inglaterra, próprios Estados Unidos e até Chile, que é o nosso vizinho aqui, Colômbia, não está permitindo mais que um clube participe de competições profissionais sendo entidade sem fins lucrativos. Então, eu acho que a legislação brasileira, a Constituição não permite a obrigatoriedade, mas o maior credor individual dos clubes é a Receita Federal. Ou a Previdência, vai, somar a Super Receita é o maior credor individual dos clubes. Ela poderia falar, então eu vou te autuar. Se você não se transformar em empresa e começar a trabalhar de forma mais empresarial, como acontece com quase todos os setores que se mais formais da economia, eu posso autuar você e você deixa de operar. Então, não é obrigar, é canalizar os interesses para que haja isso. E aí voltamos às apostas. O afã do governo é cobrar, acho que, 18% ali na entrada, mas pelo que o setor fala, vai bater 35% de carga tributária. Hoje ele está operando no exterior com zero de carga tributária. Então, eu acho que falta para o governo também essa inteligência de como fomentar a economia sem estrangular o investidor ou o empreendedor, fazendo com que haja maior arrecadação. Eu acho que é o modelo americano que deveria ser empregado ao esporte brasileiro. O Amir, e até mesmo casas esportivas, né, de apostas esportivas, acabam sendo grandes patrocinadores de eventos e de clubes, né? Se entrar em vigor essa carga tributária, talvez isso cesse e aí a roda também não gira de investimento dentro desses clubes que captam o recurso das casas de aposta. Isso pode ser muito prejudicial também, né? Muito prejudicial e, por exemplo, o patrocínio Masters, os dois finalistas são casas de apostas. O Betson de um lado e a Betano do outro. São dois gigantes internacionais que estão colocando muito dinheiro nos clubes. Falam que agora a PixBet vai pagar 85 milhões de reais por ano para o Flamengo. Então, o que eu quero mostrar com isso? Que se você não souber gerenciar a cadeia produtiva que você está organizando, você pode afugentar investimentos e lá na frente, o que era para ser muito bom, acaba sendo muito ruim. Então, isso é muito comum na gestão da América do Sul, futebol argentino, por exemplo, enquanto um Fluminense com muito menos torcida fatura 150 milhões com TV, o Boca não chega a 40 milhões de TV. Quer dizer, isso também mostra como essa gestão pública do futebol argentino foi ruim para as finanças dos seus clubes, só para dar um exemplo bem concreto do que está acontecendo lá. Posso fazer mais uma, Saravalli, rapidinho? Favor. Porque o Amir, no comecinho da nossa conversa aqui, falou que talvez não tenha tanta atratividade para os europeus e para outros continentes essa competição, o final da Libertadores, que movimenta muita gente, muito dinheiro por aqui. A gente, nos investimentos, fala do retorno sobre o investimento, né? Está faltando isso? Investir para colher o retorno? Investir nesses mercados que consomem muito futebol, assim como a gente tem conversado aqui da Arábia, né? Que está investindo, está colocando uma grana para talvez colher. E só o parênteses, né? Está quase conseguindo, né? Vai sediar a Copa do Mundo em 2034, justamente por conta desse grande investimento que tem feito na área.
Pois é, eu diria que é um processo de longo prazo, todos fizeram isso, o mercado americano está colhendo os benefícios, o mercado europeu fez isso na década de 90, e aí eu olho para a Conmebol, que é a nossa UEFA, vamos dizer assim, a entidade que organiza, e ela não conseguiu. Para vocês terem uma ideia, do dinheiro que ela arrecada, 450 milhões de dólares, 350 milhões vem da Libertadores. Aí 200 milhões voltam para os times da Libertadores, 150 já não voltam. E ela fatura em outras frentes. Uhum. Só que o que acontece? A Conmebol gasta, só de marketing, 71 milhões de dólares. 71 milhões de dólares entre comissões, produção de conteúdo. Mas você não vê essa audiência na Europa, na Ásia, nos Estados Unidos. Então, o que está acontecendo? Está escoando um dinheiro que, se fosse bem investido, eu falo da La Liga. A La Liga está num país muito mais pobre do que Inglaterra, do que Alemanha. E hoje só pede para a Premier League em impacto mundial. Então faz todo sentido, porque eles investiram em marketing, investiram em produção de conteúdo para ganhar esses mercados mais ricos. Hoje a La Liga cresceu nos Estados Unidos, cresceu na Ásia, cresceu na América Latina. Por que a Libertadores não poderia ser a mesma coisa? Então eu acho que o retorno sobre investimento é baixíssimo, porque os clubes ganham pouco. E tem um detalhe, quem paga essa conta é o mercado brasileiro. Lá na UEFA, os mercados que mais pagam, eles remuneram melhor os clubes. Então, por exemplo, o clube inglês e um clube italiano ganham mais que um clube espanhol pelo mercado que ele atua. Então, se o time for campeão, vai ganhar muito mais. Quer dizer o seguinte, que de repente um Flamengo poderia ganhar mais do que o Boca Juniors, mesmo não chegando à final, porque o mercado brasileiro foi mais importante do que o mercado argentino nas vendas de direitos. Então, eu acho que é uma meritocracia que acontece na Europa e que deveria acontecer no Brasil. E não acontece por quê? Porque nós nem falamos espanhol, né? Eu falo muito sobre isso, que a Sports Velho atua muito no mercado hispano, uhum. E eu percebo claramente a dificuldade que o brasileiro tem de entender essa lógica do mercado hispano. E a Conmebol é no Paraguai, onde argentinos e uruguaios têm muita influência e o Brasil baixa influência. Então, como a gente vai mudar isso? Fazendo com que os clubes brasileiros se integrem mais ao mercado sul-americano de futebol. Tá, desculpa, Saravá, eu vou perguntando. Talvez a Conmebol e talvez a liga aqui está pregando para convertido e aí só falando dentro da bolha, sem tentar furar essa bolha, de capturar novos mercados, novos movimentos, como esses La Liga e Arábia e Estados Unidos estão fazendo, Amir? É isso que não tem a menor dúvida. Precisa ser feito? Não tem a menor dúvida, porque se você olhar a UEFA, a UEFA fez uma reestruturação na década de 90, aí você mudou de nome, mudou de marca, aí tem a bola, aí vem os grandes patrocínios, a música, tema. E é aqui que faz a Conmebol, ela tenta copiar. Isso não existe, você tem que criar seu próprio DNA. Assim como a MLS tem o seu DNA, como a Liga Saudita tem seu DNA, a La Liga tem o seu e a Libertadores não tem um DNA. E a Libertadores tem um ponto importante. Olha que interessante, são mais de 300 milhões de fãs, né? Só considerando o Brasil, uhum. Né? Mas são 350 milhões de fãs quase, de fanáticos que estão ligados à Conmebol. Isso é menos que os seguidores do Real Madrid. Entendeu? Então, todo o continente sul-americano equivale a menos que um clube europeu. Então, eu acho que tem muitas falhas nesse processo. Mas, obviamente, que essa Libertadores, assim como outras, quando você tem um Boca, é duro ouvir isso, mas o Boca vende mais do que um clube brasileiro, porque o Boca tem dimensão global. Então, para Libertadores, é ótimo ter o Boca. É péssimo ter o Fluminense, só que o futebol tem essas coisas. Então, eu acho que se o Brasil soubesse se posicionar, de fomentar muito mais o público internacional junto com a Conmebol. Então, cada entidade, que nem o clube espanhol faz seu trabalho, a UEFA faz seu trabalho, a Liga faz seu trabalho. E aí, a soma desse esforço é que vai dar o resultado. Hoje fica na mão praticamente da Conmebol, lá no Paraguai, administrando um negócio, vamos dizer assim, de US$500 milhões, eu não acho tão pouco dinheiro, e um dinheiro que acaba só batendo forte quando o time é campeão, como eu citei, de ganhar 18 milhões de dólares, que ok, daí quase 100 milhões de reais, se o Fluminense for campeão. Mas e o vice-campeão já não ganha tanto, o cara que ficou na semifinal menos ainda, então a indústria não acaba se beneficiando. Então eu acho que tem que repensar para ontem a administração do futebol sul-americano visando a expansão global dos seus negócios. Amir, eu estou vendo, pelo menos nesse Brasileirão, até jogos aí recentes, uma boa audiência ali dentro dos estádios, né? Eu quero entender, assim, está acontecendo alguma coisa em termos de tendência ou porque a população, assim, a gente não tem mais muito entretenimento ou o que sobra é ir ver o jogo do time de preferência, ou os clubes têm feito alguma coisa? Acho que eles falam a memória, o último jogo do São Paulo aqui em São Paulo foi mais de 50 mil
torcedores. O que, que os clubes poderiam ou estão fazendo para, pelo menos, estimular? E é uma fonte, lógico, de receita, né, de investimento, de retorno, mas principalmente para ter o público mais próximo, mais presente, ter o retorno do capital do estádio investido, enfim. Como é que você vê isso? É uma fonte de receita talvez não tão representativa, mas é uma fonte de receita e principalmente uma fonte de marketing, né? Uma fonte realmente de contato ali com o seu público, né? Sem sombra de dúvida. Você vê que clubes como o Flamengo fecharam o ano passado com 200 milhões em match day, que é o sócio torcedor mais exploração de venda de ingressos e outras receitas. O Palmeiras um pouco menos. Então, já é um volume de dinheiro representativo. Sim. O que está acontecendo? O pós-pandemia ajudou, não só o mercado de futebol, mercado de shows, entretenimento, as pessoas estão ávidas por entretenimento, por estar presente em loco. É muito forte o mundo digital nas nossas vidas, então estar no estádio, estar num show, faz uma diferença. Então esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, no caso dos clubes, é que o primeiro semestre, vamos dizer assim, é muito fraco, por causa dos estaduais, o público é muito baixo. Pra você ter uma ideia, o Paulistão tem 8 mil de média, enquanto que o Brasileirão passa dos 24 mil. Então é óbvio que não faz sentido você não ter mais jogos de alto nível. Então o Brasileirão acaba se valorizando e você tem a toada de alguns clubes que vão muito bem. O caso do Palmeiras, o caso do Flamengo, que ao longo dos anos vem indo muito bem. São Paulo, que é um exemplo. Fortaleza, tem outros clubes. Então os clubes conseguiram fazer um bom trabalho e estão entendendo que a exploração comercial dos jogos é tão importante quanto o patrocínio de camisa, quanto o dinheiro da TV. Então a soma dessas receitas é que faz um clube chegar a um bi de faturamento, como é o caso que o Flamengo passou de um bi. Então, eu acho que cada vez mais nós vamos ver públicos melhores em boas competições e públicos irrisórios em competições de menos qualidade. Essa é a tendência do futuro. E aí tem a discussão, Amir, do equilíbrio, né? E a gente sempre fala da paixão com o retorno do investimento. Como que as SAFs elas podem atuar nessa questão, inclusive sobre o público que vai no estádio? Quando um time que está numa final, por exemplo, coloca o ingresso a R$1.000 e quando está para cair para a Série B, coloca R$5, né? Isso também é estratégia, obviamente, mas afeta o torcedor, deixa muita gente brava que apoiou o time na hora da final não consegue colocar. Isso também pode ser dirimido ou entra naquela discussão de paixão e investimento e retorno do investimento que a gente conversa? Na verdade, essa questão de elasticidade e inelasticidade da demanda, no caso do futebol, como o do show, Copa do Mundo, o cara pode pagar $10 mil no ingresso, isso é real. Mas isso acontece um jogo, uma única vez. O que a SAF tem que entender é que aquele torcedor que está indo de janeiro a outubro e vai perder o jogo de novembro, não é correto, né? Porque é aquela história do heavy user. Então, o que a SAF tem que entender é que não vale dar um tiro no pé, muitas vezes, para ter uma receita alta, que nunca vai ser maior a de um jogo do que de um ano inteiro. Então, tratar o cliente com respeito, com dignidade. E o capitalismo selvagem do americano, ele é muito louco, porque vai ter o jogo do Messi, que custa uma fortuna, mas tem super acessíveis vários jogos a $10 a $15. Saem várias matérias que mostram como tem times que, por não conseguir lotar sua arena, acabam colocando. Então, o torcedor sabe que em alguns momentos ele não vai poder ter acesso. Então, esse é um capitalismo um pouco mais complexo, onde você tem atenção para o torcedor de baixa renda, sabendo que aqueles jogos mais atraentes vão custar muito caro. Agora, aqui não. Aqui custa caro todos os jogos. E aí o estádio fica vazio. Então, eu sempre falo essa teoria. É a teoria do avião. Você vai ter a primeira classe, caríssima, business class, e depois a classe econômica, indo todo mundo para o mesmo lugar. O estádio tem que ser a mesma coisa. Você tem que ter o ingresso popular, o ingresso mediano, o ingresso caríssimo, camarote, open bar e o caramba, mas sempre pensando que isso aqui, quando o jogo não tem importância, não vai vender. E aí você vai ter que baixar o preço. Então o ideal é você ter o season ticket, que o preço unitário não é tão alto. Então a SAF tem que ter isso em mente. Eu tenho que rentabilizar desde o primeiro dia até o último dia. E fazer, sim, uma venda especial para jogos muito exclusivos com preço mais alto. Mas sempre lembrando que aqueles 30 mil donos de season ticket tem que ter a primazia e o desconto para se manter fiéis, porque é ele que paga a conta no final do ano. Nesse assunto aí, talvez o sócio torcedor tenha começado a encaminhar essa discussão também. O sócio torcedor é muito importante, não chega a 1 milhão de torcedores, tá? Todos os sócios torcedores dos clubes não chega a 1 milhão de torcedores num contingente de 160 milhões. Então, por exemplo, quando você vai para a Espanha, o número é maior, né, proporcionalmente ao tamanho da torcida. Então, a gente tem um espaço muito grande. Para vocês terem uma ideia, os estádios deveriam estar lotados com esses 1 milhão de pessoas. Então, o cara é sócio torcedor,
não vai a todos os jogos, para poder ter a primazia de, naquele jogo da Libertadores ou numa final ali de uma Copa do Brasil, ele ter a prioridade. Então, imagina o tamanho de oportunidade que é perdida a cada jogo que o estádio está vazio, que é como o avião, na hora que ele decola com a cadeira vazia, é prejuízo para a companhia aérea. Não é diferente para os clubes de futebol e seus estádios. Maravilha. Amir, você tem a última? Não, eu vou deixar só uma lição de casa aqui. Primeiro, o Amir falou sobre Palmeiras, falou sobre Flamengo, não quis falar sobre Botafogo, né? Que jogo foi aquele nessa semana. É, eu sou corintiano, mas também precisamos parabenizar os bons jogos, né? Os jogos disputados aqui. Dá um belo documentário esportivo esse jogo. É. Depois a gente deixa. Mas a lição de casa que eu queria que você trouxesse numa sexta-feira aqui é que talvez daqui até 2034, eu queria perguntar para você já, mas deixar a lição de casa para as próximas reuniões, os próximos encontros. Falar sobre sport washing, né? Sobre, acho que o principal assunto que a gente fala de Arábia Saudita, acho que a gente precisa cutucar, que acho que é o nosso trabalho jornalístico também, de mostrar sempre todos os lados, que acho que é o grande assunto para daqui até a Copa, né? Não tenho a menor dúvida, vamos trazer, até porque tem muita gente se beneficiando dessa vontade dos árabes em gastar mais do que precisaria, né, para ter o mesmo produto ou para ter a mesma propriedade. Maravilha. Amir, obrigado então. Claro que falaremos nas próximas oportunidades. Volte sempre, um abraço, bom fim de semana. Obrigado e um bom fim de semana a todos. Obrigado. Valeu, Amir Somoji, diretor da Sports Velho, aqui com a gente, trazendo informações muito importantes, né? Inclusive, deixando no radar aí a final da Libertadores neste sábado entre Boca Juniors e Fluminense. E aí, qual é o seu time, hein? Responde aí pra gente. Manda o seu alô aí nas redes sociais aqui da BMC News, que quero saber como é que tá essa divisão. Tem gente que é brasileiro e não torce para time brasileiro porque acaba sendo rival do seu time de coração. Enfim, 3 horas e 31 minutos, estou monitorando, né? Enquanto a gente falava aqui com o Amir, eu estava monitorando o mercado financeiro, acelerando os ganhos, hein? Passou e passou bem dos 118 mil pontos, sustentando 118.338 pontos, 2,86% de alta, hein? Que alta do Ibovespa. E olhando para o cenário das empresas que mais puxam o índice, a Vale subindo 1,5%, a Petrobras mais de 1%, e o Bradesco, hein? 5,34%, Banco do Brasil 3,8% e o Itaú 3%. Que movimentação dessas grandes empresas aqui no nosso Ibovespa. Claro que daí a gente vai continuar falando sobre isso, a gente vai continuar trazendo esse mapeamento do mercado daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo comercial. Você que está nos acompanhando nessa sexta-feira aqui no BMC Market, continue com a gente, porque eu e o Marcos Saravalli voltaremos daqui a pouquinho, depois do intervalo. Fique com a gente, o Market volta já já. BMC News. Informação que gera valor. O que acontece no mercado financeiro, no Brasil e no mundo, está na BMC News. São 24 horas de programação para ajudar o investidor na melhor tomada de decisão.